take off. The home point has been updated. Please check it on the map. E aí, seus droneiros malucos? Hoje o tempo não estava lá essas coisas, mas eu vim fazer uma graça com meu drone. Mas eis que chega um amigo droneiro e a gente resolve fazer um long range com o Mavic Mini dele, que um dia já foi meu. Quer saber o que aconteceu? Segue o vídeo. O Newton aqui fazendo um long range. Ó, quantos quilômetros já? 1.8. 1 quilômetro 880 metros. A gente tá forçando a perder o sinal. Tá indo ainda, meu. Tá indo embora, não perdeu o sinal não. Tá perdendo sinal agora, hein? Agora perdeu. Perdeu? Não perdeu, perdeu. Perdeu. Agora perdeu. Agora perdeu mesmo, né? Quantos quilômetros tava? 1.983. É. Ó, eu cheguei a 2.200 com esse drone, hein? Daí esquece, dá jogo. É que ali já é a rota da do aeroporto de Narita, né? Tá, põe ok. Aí ele volta no sinal, depois que ele conseguir pegar, ele pega o sinal e ele volta aqui, então. Isso, né? Você não mudou a configuração dele lá, de tá ficar parado. Voltou o sinal. Voltou? 2 quilômetros, cara. 2 quilômetros! Passou, Dario. Aí, pá. A long range, vamos ver se a bateria aguenta. Vai perder. 2.200 eu cheguei lá, hein? 2. Quando 200? Eu fiz o long range. Caramba, vai, filha da mãe. 2.185, 2.190 chegou. 2.200, aí passou, bateu o recorde. Olha aí, tá aguentando, cara. Tá aguentando. 2.300. A gente entrou na área de aeroporto mesmo aqui já, né? É, também tá na altura baixa, né? Não pode subir acima de 150. Dá jogo. Acabou. Perdeu. Perda de sinal, cadê? Perda do sinal do controle. Isso. Sim, atenção. Cara. 2.400.000! Lá vai Ayrton Senna para o Brasil! Caramba, cara. Você de perder, a gente vai ter que andar 2,5 km atrás dele, velho. Deixa pra cá um pouquinho, né? Porque. 5 carros ali, eu vou aqui mesmo no mato, cara. 2.600, cara. 2.600. 2.600 km, deixa eu ver se a polícia não tá chegando aí atrás pra falar que a gente tá com um drone espião. É. 2.700, cara. Perda de sinal. Aguenta aí. Vamos esperar 11 segundos. É, ele perdeu o sinal mesmo, sabe isso? Pode dar ok, hein? Pode dar ok. Foi guerreiro, hein? Foi guerreiro, hein? Essa vez foi longe, hein? Sempre registrou aí, né? Olha, ele voltou o sinal aqui. Vai dar os limites já de... De bateria, cara. Bateria. 2.700, cara. Sinal CE foi 2.700. Isso é um long range pra um modelo CE de Mavic Mini 1. Cara. Ele volta sozinho só com a bateria, né? É, ali, ó. Tá com 70 de bateria ainda, cara. Perda de sinal de novo, hein? É. 2.800. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aeronave não conectada. Ferrou, hein? Ferrou. Agora volta. Vamos ver. Se não voltar, a gente vai ter que usar o Find My Drone e andar 3 km a pé. Aqui, ó. Voltou o sinal? Não, o que tá escrito? Atenção, aeronave temporariamente desconectada.
Ele vai voltar com a bateria. É, não. É, ele ali daí pra frente ele não vai mais mesmo. Vamos aguardar que ele volta. Tá. Se não voltar pela falta de sinal, ele volta pela falta de bateria. É, mas acho que vai voltar pela falta de bateria, já tá com quase 60, né? 69. Cara, já era pra ele tá voltando, velho. Já? Vamos esperar. Esperar, ué. Cara, vamos mandar pra frente aí. É? Vou mandar aí, porque já era pra estar voltando. Já? Já. Vamos lá, eu vou ter que pagar um drone novo aí pro... E aí, pessoal, ó, tô aqui com o Newton, né? A gente fez um long range com o Mavic Mini 1, o meu ex Ayrton Senna. Só que hoje ele superou o meu recorde e foi a 2 km 870, foi isso? Isso, 2 km 2857. E o que que a gente tá fazendo? Indo atrás do drone porque ele não voltou. Perdeu o sinal, cara. Mas aqui é bom porque é uma linha reta. É. Né? É uma linha reta, do lado tem gramado. Se ele fizer um pouso forçado, a gente ainda consegue entrar lá no meio do mato e resgatar o bichinho. A gente vai chegar lá. Nossa, fazia tempo que eu não fazia essa brincadeira de long range. E quando eu invento pra ele, faz um long range aí que a gente... Vou mostrar pra você como ele volta, não voltou. A gente vai lá resgatar ele. Só que a gente vai ter que andar uns 3 km, né? É. Né? O 2.800. Ou tentar recuperar o sinal, cara. Ele perdeu o sinal, não volta mais. Vamos ver. Ó o Newton como tá preocupado. Me ferrei. mas a gente vai lá pegar ele. Valeu. Beleza. Mas ele não tinha que atualizar aqui, ó, Dali? Sim, tinha que atualizar. A posição aqui, o... Ali tá 39 metros, assim, tá certinho. 39 metros de altura, né? Que ele tava. Ah, mas é estranho que não tá atualizando nada, né? Não tá atualizando o mapa, não tá atualizando. Não. Me ferrou, hein, cara. Mas a gente vai achar ele de qualquer forma. Agora. Isso que é bom acordar cedo, a gente faz exercício forçado. Exatamente. Já faz uma caminhada. Aproveita o sol, toma uma vitamina D. Exatamente. Né? Isso que é o bom de acordar cedo. Inventar moda. Esse barulhinho aqui indica que ele recuperou o sinal e tá voltando. Certo. A aeronave não conectada. Ah, tá não conectado, mas ele tá apitando que tá pedindo retorno. Aquela hora ele tava falando que ia retornar, mas ele não tava dando esse sinal, né? Esse é o sinal comum. Ele tá voltando. Daqui a pouco ele entra pra posição. Tá. Mas só a gente andar mais uns 3 km. Já achei ele, né? Ai. A gente já andou quase 1 km aqui agora. O Nilton aqui, ó, tá feliz porque deu uma pitada aqui falando que ele ia pousar. Pousar já, né? Ia pousar? Era isso que ia pousar. Só alegria. Só. Isso que é o emocionante. Isso que é a aventura de ficar brincando com o drone. É, exatamente. Mas o bom é que a gente tem quase certeza, 99,0%, que a gente vai encontrar ele de volta. Ele deve ter pousado em algum lugar já. E que a bateria vai acabar. O drone já pousou a quase 3 km. E a gente tá correndo aqui que nem um doido, porque a bateria esgotou, tá no final. E não dá pra procurar o Find My Drone. Mas não, é dele. Find His Drone. A gente tá usando o Find My Drone, mas tem um probleminha aqui, porque a aeronave já desconectou. A gente não consegue correr 3 km em 10 segundos. E a bateria foi pro saco. Mas parece que o mapa está atualizando a nossa localização. E nós temos a última imagem dele. Vamos ver se a gente vai encontrar o drone. O
Ó, a gente tá na mesma rua que o drone, ó. Nesse mesmo caminho aqui, ó. Bem, né? Essa estrada de terra. Ainda bem, essa é a última imagem que a gente teve dele, mas a gente não sabe se ele andou um pouco mais pra frente, porque a hora que ele falou que tava pousando, a gente já não tinha mais o sinal, né? Caramba. De repente tá mais por aqui, assim. Quando tiver mais perto, a gente tenta tocar o alarme. O Newton tá subindo lá em cima pra gente fazer uma varredura melhor. Que tá andando lá em cima, falou que voltou o sinal. A gente tá a 200 metros do drone e apareceu a imagem. Apesar de ter aparecido a princípio que a bateria tinha se esgotado, mas se esgotou para voo. Oi? Tá deitado? A gente tá mais ou menos 150 metros dele agora. Se ele tá lá para aquele lado de cima ou para cá, a gente não sabe. Mas o que a gente sabe é que ele tá tombado. Muito provavelmente tá nesse barranco. Ô Nilton. Oi. Acho que já pode tentar ligar o alarme sonoro. Pode? Manda. Nada. Aguça o ouvido aí, cara. Aumenta a orelha aí. O Newton tá escutando o sinal dele. Deve estar por aqui. Já andamos 2,8 km. Achou? Esse carro tá com barulho. O carro tava fazendo barulho. Mas tá por aí. Cara, eu não tenho onde passar para esse lado, velho. Achou? Achou? Aê! Achou o local. Ah, achamos. Olha aí, peraí. Aguenta aí, Newton. Ó, Newton, vai lá se esforçar lá onde que tá o bichinho. Muito bem. A cobra, olha a cobra. Vai com cuidado aí, velho. Tá. Muito bem, rapaz. Bom garoto. Aê, erga aí. Depois você descolar ele aí. Ele tá preso aqui numa planta. Ele cortou a planta, cara, acredita? Claro. Que eu acredito. Bom, tá na mão, né? Tá. Vou desligar, tá? Tá. Tá feito o resgate do bichinho! Ayrton Senna! Erga o troféu aí, mano. Pera aí. Tá difícil passar aí, cara. O Newton, muito corajoso, se enfiou no meio da mata ali. Uhul! De volta. Olha aqui, ó. Ele cortou o galho lá. Grudou um mato aqui, cara. Tira depois. Depois tira com a chave de fenda. Beleza, cara. Aí, como é que foi a experiência, a aventura? Muito boa, cara. Agora sabemos o limite do drone, né? Belezinha, valeu. Valeu. Vou explicar aqui pro pessoal do Brasil. Ó, o modelo que tem aí no Brasil do Mavic Mini, né? Ele chega em média a 4 km quando você faz um long range. O modelo do Mavic Mini 1, modelo CE, que tem aqui no Japão e na Europa, ele vai no máximo ali a 2 km, você usando a bateria que vem com ele, que é de menor capacidade, e ele vai um pouco mais se você usar uma bateria dessas do Brasil. Só que o normal é ele perder o sinal e fazer o return to home. Né? Só que dessa vez ele perdeu o sinal e voltava, a gente seguia em frente, o Newton, né? Seguia em frente. Ele chegou a mais de 2,8 km. Só que depois ele não voltou e perdeu o sinal. E aí, como aqui, esse lugar aqui é uma linha reta, nas proximidades de um rio, a gente conseguiu resgatar, né? Ele ainda, apesar de ter acabado a bateria pro voo, ele ainda conseguiu... com um resquício da bateria que estava nele, emitiu sinal sonoro, né? O Newton, que tem um ouvido melhor que o meu, porque o meu conseguiu escutar ele. Sabe quando a galinha escuta o pio dos pintinhos?
com os pintinhos foge da ninhada e tem que achar o bichinho. Ele ergueu a orelha assim e escutou o bicho no meio do mato. Mas é isso aí, valeu. Foi a nossa aventura de hoje. Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.